Sérgio Leandro, Davi Silva e Coque junto à bola. Recuperação em Fernando Santos. Este é Silva. Espanha. Principalmente ao serviço do Atlético Madrid. Cara, e no lance do gol, deixou à vista todos os seus atributos. Espera aí, é suposto eu só ficar com ela na mão, não é? Ela não pode cair. Força. Ah, tu vais agitando. Aí eu vou agitando? Tu vais rodando, rola o pulso. Tu sentes quando. Ah, vou também. É para mesmo força! É que é mesmo! Roda tipo, e sentes ela a ganhar. Isso, treina tudo, pulsa de parada. Não fazes, porque senão tu andavas. Larga a bela! Não, porque eu nem sequer consigo que tu vou a mexer. Thank you.
Marcelo Carneiro, dorsal número 16. Ali em dificuldades, Luís Peixoto, piloto da Step. O seleto virou para trás, empinou para trás. O quem? O seleto das velocidades. Caralho, eu estava a dizer também. Okay. Não sei. Fogo. Okay, como é que isso aconteceu? Lá atrás. Hã? Foi lá atrás. O que é isto? Foste contra o muro, caralho? Contra o pneu. Um não, pneu. Não, contra o pneu? É. Que puta. Foda-se, isto devia estar aqui. Foda-se, isso foi contra um pneu? Já. Yeah. Travas aí? Tá? Quase. Pô, já está melhor. Está novo, já consigo. Mas o que é que toda a gente estava aqui assim? Logo começaste em terceiro. Não, sei em quarto. Não. Logo a primeira que passaste, passaste em terceiro. Depois, tu caíste e o gajo passou-te. Logo depois, quando tu passaste para cima, outra vez esta merda em pneu? Foda-se, meu. Ainda assim ficaste em quinto, acho eu. Foi? Acho que sim, acho que foi quinto ou sexto, uma coisa assim. Foi quinto ou sexto, sim. Caralho, meu.
outro step de um pódio, também ela garantindo o acesso à final. Certinho. Querem passar? Está a trabalhar mesmo mal. Ela em altas tipo não funciona. Corta-se toda. Não sei o que é que é. Se fosse bom o suficiente, eu conseguia ultrapassar, percebes? Mas eu não tenho essa vontade, pá, não decidi não ultrapassar. Estava à espera que ele fizesse um erro. Mas devias, Eu sei, não, mas é que assim é que imagina. Eu pensei, olha, vou esperar que o gajo faça um erro e depois ultrapasse. Até porque agora no final. Fez, houve uma altura em que fez, só que depois também deixei a moto ir abaixo de mãos. Estou a pegar, eu fiquei tipo fodido. Pá, mas pronto, acontece. Sim, pá, já cheguei à final. Fábio Magalhães com 23, Márcio Barbosa com 20. Pronto, pessoal, já acabou, finalíssima. Eu, se não me engano, ainda estou para verificar, estamos para verificar, mas acho que acabei em nono. Não está nada mal. Pronto, foi aí. Calhei o arranque, fiquei numa posição um bocado má, mas opa, acontece. Depois da repescagem foi o que deu. Mas estou super contente, aguentei mesmo bem. E pronto, não correu da mesma maneira que correu a repescagem, desta vez fiz alguns erros, caí uma outra vez, que me fez perder algumas posições, mas de qualquer maneira estou super feliz com a minha prestação, ainda por cima dado o treino que dou, e por isso só me dá mais motivação para continuar a fazer SuperEnduro, por isso de certeza que para o ano cá estarei novamente. Não se esqueçam de dizer o que é que acharam, subscrevam e pronto. Até a próxima! O segundo já isolado, Joel Vieira, acabou por passar a Márcio Barbosa. Terceira pelo outro. Aquela moto é bonita, caralho. Quarta posição para o. Olá, papá! Como é que estão as. O que quer dizer para o Mies? Quer dizer o quê? Mas uma gaja com cu grande e que é grande a palmeira. Ou padaria. Padaria já tinha ouvido, palmeira não. Vamos ajeitar o outro lado primeiro.